Agentes da Polícia Militar apreenderam mais de 500 quilos de maconha dentro de uma casa em Ribeirão Preto, no interior do estado. Os policiais encontraram a casa com a ajuda de um cão farejador. Traficante preso e mais de 500 quilos de maconha apreendidos. Resultado de uma investigação da DIZE, a delegacia que combate o tráfico de drogas. Era na sala que ficavam escondidos os tijolos de maconha, empilhados e encostados numa parede. Tinha ainda balança e até material para embalar o entorpecente e facas. A polícia veio com um cão farejador. Ele indicou qual era a residência que escondia a droga. Não deu tempo para o dono da casa fazer nada. A função dele era armazenar a droga pertencente a outros traficantes. A investigação apontou que uma quadrilha movimentava o tráfico. Um traficante maior traz esse grande volume de drogas e os outros traficantes intermediários vão comercializando pequenas, assim, quantidades menores, 50, 60, 100 quilos, e redistribuindo. O dono da casa já tem passagem pelo mesmo crime, tráfico de drogas. Ele ficou 3 anos preso e há 5 estava em liberdade. Em depoimento, a polícia disse que receberia R$ 10 mil para guardar o entorpecente. O delegado diz que esse tipo de investigação começa com a ajuda da população e reforça o apoio das denúncias. Nós temos um canal de denúncia através do WhatsApp, um aplicativo que fica diretamente com os policiais da DIZE, no qual a pessoa que deseja fazer uma denúncia, que consegue tirar uma foto, anotou uma placa, percebeu uma movimentação suspeita no vizinho, pode passar todos esses dados para nós via WhatsApp, e a identidade da pessoa é sempre mantida em sigilo.